começo tem que ser assim mesmo. Muito bem. Uma posição à frente. Distância do companheiro de equipe.
você precisa devolver a posição. Foi uma ultrapassagem ilegal. Continue forçando, vamos tirar proveito dessa primeira volta. Você está abrindo aproximadamente 3 décimos por volta em relação ao carro de trás. Manobra, ótimo trabalho.
aqui. Perdemos a posição. Concentra. Parece que esse tempo ruim chegou para ficar.